Oh, que dois homens. Chegamos aqui no sítio cheio de abelha. Estamos tentando fazer uma fumaça para elas saírem de dentro de casa. Vocês conseguem ver a zoada delas? É muita. Oh, que dois abelhas! Misericórdia, as abelhas me atacando agora. Eu fui inventar de filmar elas, gente. Elas iam me atacando. Ai, meu Deus. Como é que essas abelhas vão sair dali agora? No lixo, tem lixo aí. Lixo seco. Por debaixo, eu acho. É, né? A esponja? Mas faz fumaça? Pessoal, aqui tá tempo de chuva. E as abelhas, nós fomos na rua, enquanto a gente foi na rua comprar umas coisas. Quando a gente chegou, a casa tava cheia de abelha. Olha o tempo, tá tão bonito, tá tão tudo verdinho. Porque tava tá se preparando para chover aqui no sítio. Época de chuva, aí elas estão tentando encontrar um canto para ficar, né? Meu esposo está tentando fazer com que elas saiam para poder a gente entrar para dentro. Porque até então nós não sabemos se essas abelhas têm ferrão, né? Ou se elas são sem ferrão. É muitas abelhas lá dentro, a gente não vai arriscar. É Deus, nessa bacia, nós queimar o lixo aí no alpendre. Colocar uma bacia com para fazer fumaça. Para ver se elas saem. Lá dentro tá um fumaceiro grande. Vou pegar mais mata aqui, pessoal, para botar. Bota assim, aqui em cima, que é para fazer fumaça para elas. O mato tem que ser seco, mas e o pior de tudo, que não tem mato seco, que acabou de chover. E o mato tá tudo molhado. Não tem mato seco. Você consegue levar um mato aqui para ajudar ali o meu esposo. Tô vendo a hora da gente entrar a casa. Deixa eu colocar mais mato aqui. Corre! Eu não sei se elas estão saindo, pessoal, mas acho que elas vão sair agora. Vamos pegar mais mato aqui? E o mato tá molhado. Aí o fogareiro ali. Já tô com medo de incendiar a casa. Mato molhado, não tem mato seco. Ai, meu Deus. Misericórdia. Vamos olhar se elas estão saindo. Parece que elas estão saindo, Edilson, agora. Ó, elas estão saindo, ó. Lá em cima, não sei se dá pra vocês verem. Aqui, ó, tá, elas estão... Elas estão meio bêbadas. Perigo elas virem pra cá, eu não vou pra ali, não. E se elas resolverem sair tudo num enxame... Aí, vem pra cima da gente. Ixi, nega, elas estão saindo. Vem. Uma correu em minha direção aqui, com tudo. Acho que elas vão saindo de pouco a pouco, né? A rainha?
Os esposos estão dizendo que é a abelha rainha que tem que abandonar ali para poder ela sair. Se a abelha rainha não sair, perguntar, as outras não vão sair também. Só o que afasta a abelha é fumaça mesmo, né? Como é que essas abelhas entraram aqui? Queriam ser abrigadas dentro de casa. Nunca tinha acontecido isso. Sempre elas passavam por aqui, mas elas passavam assim. A gente só escutava a zoada delas. Passava e a gente até se deitava. Tô vendo a hora nós incendiar a casa. Parece que elas não estão querendo sair, não. Elas saem e voltam pra dentro. Há um aqui fora. A espuma é coisa muito rápida, né? Ai, ai, meu Deus. E o fumacê tá grande dentro de casa. Essa fumacinha assim é que aí. O esposo vai tentar colocar mais perto ali delas pra ver se ela sai. Está dando para vocês verem. Tem muita abelha. Nossa! Muita, muita abelha. Parece que elas não vão sair, não, viu? Nossa, muito de abelha. Querido, ferrão, né? Que espécie é? Tem de abelha? Como é que ela consegue ficar assim? Ai, meu Deus! Ai, gente, que susto! Ai, meu Deus! Ai, que medo! Não vá não, não vá perto não. Ai, gente, que susto. Quando ela sair é tudo de uma vez. Não brinque não com a abelha. Ai, meu Deus, que medo grande. Gente, elas começaram a sair. Eu vou me abaixar aqui, qualquer coisa me deite no chão. Olha a ruma, não vai dar pra vocês ver, mas eu tô vendo daqui. Lá em cima da casa. Ai, meu Deus, que susto. Meu pai do céu. Eu nunca tinha visto tanta abelha. Um enxame. Bora, pessoal, vamos fazer a última tentativa dessas abelhas, que já está anoitecendo. E elas não saíram ainda. O meu esposo vai fazer um dentro desse baldinho para tentar colocar perto delas. Deus abençoe que nós consiga. Tô sair, pessoal, por nós. Que nós consiga que essas abelhas saiam hoje. Como é que a gente vai dormir? Com essas abelhas dentro de casa. Aí você vai chegar perto, é, com o pau? Ai, meu Deus. Mas o cano não vai... Né? Era melhor no outro, não? No pau, porque no cano pode derreter, não, o fogo. É, Edilson. E também era bom amarrar, não, com a liga. Caso o balde caia no chão e incendeie as coisas. É um risco. Ai, meu Deus do céu. Bota o capacete. Nós vamos tentar agora.
colocar perto delas. Não sei como mais. Queimando? Agora vamos ver se elas vão sair. Ai, meu Deus! Corre! Conseguiu chegar perto delas? Você tá vendo ainda? Não sei, elas estão insistindo em ficar lá dentro. Você conseguiu botar o fogo perto delas? Veneno, vamos na rua comprar baigon. Aí tem baigon não? Não é pouco, né? O que eu vou pegar? Tá querendo morrer? Se for bem abaixadinho, acho que elas não atacam não. Quer pegar a gasolina? É. Ah, não, não tem certeza. Aquele bairro tem alguma coisa? Não sei. Quer pegar? Pegar o baigon. Baigon. Mas tem muito pouco baigon. Não vai adiantar nada. Tô vendo a hora nós incender a casa e essas abelhas não saem. E elas ainda estão lá. Ó. O pretão. Agora vai assanhar de verdade. O Nico tá tentando botar baigon pra ver se elas pelo menos se agitam, pra ver se elas saem mesmo do canto, mas elas não querem sair não. Nós vamos ali ter que comprar mais baigon pra botar elas pra fora. É o jeito. Bendito baigon que eu era pra ter comprado.